tu é bem-vindo batizado nesse carro, nós precisamos prever, nós precisamos pedir para que o nosso jovem possa vir até a cidade e ter o seu lazer, possa ter o seu lazer dentro do seu bairro. Pedimos. E peço também para que isso aí não acolheça mais o coração de um pai e de uma mãe. Aqui na nossa cidade, aliás, no Brasil inteiro. Porque isso aí machucou muito o coração de toda a população, principalmente dos pais da família da gente. E é o que eu tenho que agradecer, a participação desse pessoal que é... Que eu não tenho palavras para definir o que era a minha irmã. Nem a Nani, porque, sabe, a gente perdia muito. Ela era uma menina da neve. Então fazia mal pra ninguém, sabe? Ela era criança, era como se ela estivesse 5 anos, gente. Sabe, era uma menina estudiosa, uma menina super poderosa, né? E também tem um monstro de frio ali em cima. Mas eu quero justiça acima de tudo, porque eu acho que não é só eles ir preso e pagar. Entendeu? Que eles nunca vão pagar o que eles fizeram. Eles podem morrer, eles podem qualquer coisa, fazer o que quiser, que eles nunca vão trazer as nossas irmãs de volta. E a gente está sofrendo muito, e eu quero agradecer a todo mundo. E que Deus.